Eu sou atriz, sou cantora, tenho um trabalho forte voltado para o corpo, corpo consciente, expressividade corporal, dança. Sou também produtora teatral, mais para as minhas finalidades de montagem. E para esta videoaula, eu trago um fragmento da minha pesquisa de mestrado, que eu concluí agora, em 2020, durante a pandemia. Eu fiz meu mestrado pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, Instituto de Artes, UNESP-IA. E foi com a orientação da professora Sueli Master. De lá para cá, eu venho então atuando como arte educadora e também dando oficinas de preparação para atores e atrizes. A minha pesquisa, ela é prática. E ela não é aplicada no outro, ela é aplicada em mim. Então, é a partir da minha experiência. E com esta videoaula, então, eu tenho a oportunidade de trazer os conceitos, de falar um pouco de algumas referências usadas nesta minha pesquisa. E a minha conclusão é que tudo é a partir do corpo. O corpo como um todo, o corpo psicofísico, corpo e mente unificado. Esse é o foco do meu trabalho. E então eu cheguei numa tríade: corpo, voz e imaginação. E são três aspectos que eu enxergo como alicerces fundamentais para a atuação do ator e da atriz. Então eu trabalho com recursos corporais, com várias dinâmicas de movimento corporal, levando à exaustão, movimentos lentos, imobilidade corporal, sonoridades, respiração, várias dinâmicas, para colocar a atriz e o ator em um estado criativo, que é o conceito emprestado de Stanislavski, que dá nome para esta videoaula. Quem foi Konstantin Stanislavski? Stanislavski é muito conhecido, na internet você vai encontrar muitas informações. Mas eu tenho aqui, inclusive, dois livros dele: A Construção da Personagem, A Criação de um Papel, entre outros. Eu só tenho só dois, ele tem outros livros com outras traduções mais interessantes. E aqui não é o foco da aula eu falar de todo o trabalho de Stanislavski. Ele é um mestre russo da cidade de Moscou, ator, diretor, pedagogo, escritor, criador do maior sistema de estudo de interpretação e preparação de atores e atrizes, de grande destaque no século XIX e XX. Né? Então, ele é, inclusive, um estudo continuado por Grotowski, Meyerhold, entre vários outros encenadores. Aqui, o que eu estou trazendo é apenas um conceito, né? Tirando apenas um conceito, que é o estado criativo de Stanislavski, para a gente poder falar que é pertinente ao meu mestrado, ao meu estudo, que eu estou aqui explicando um pouquinho. Então, veja, esse conceito, estado criativo, tem sido revisto por encenadores e pesquisadores contemporâneos como um caminho para dimensões criativas mais espirituais. Veja, dimensões criativas espirituais. Eu estou falando de uma outra forma de olhar e de entender os ensinamentos de Stanislavski. E que vem sendo reafirmado, como já disse, dentro de um campo de preparo e treinamento para atrizes e atores hoje. É nesse lugar que nós estamos falando. O mestre Stanislavski traz em sua pesquisa uma ampla explicação sobre os sentidos que envolve a interpretação e a construção da personagem, a criação do papel. Ele fala de um baú do inconsciente cheio de imaginações criativas. E investiu também em descobrir o porquê, muitas vezes, elas, as imaginações criativas, chegam carregadas de condicionantes, impedindo fluir a verdade enquanto ação. Ou não chegam. Eu trago uma citação de Stanislavski. Quando o ator tem a técnica do estado criador interno, esse estado de eu sou, quando tem a verdadeira sensação de um objeto de atenção animado, podendo mover-se entre os fantasmas da sua imaginação e comunicar-se com eles, será capaz de dar vida às circunstâncias externas e internas,
de insuflar num papel um espírito vivo. Então, veja, nós estamos falando do Stanislavski, que tem um trabalho externo que é bastante conhecido, que é exatamente a criação de um papel, como é criado esse personagem, como ele, no sentido externo, ou seja, como ele se veste, como ele se comporta, ele usa bengala, como é o corpo dele. E tem também um trabalho interno, que esse é o aspecto importante que eu estou trazendo agora. Então, ele faz referência a uma certa técnica para acessar um estado criador interno e que estabelece um estado eu sou criativo, para o qual compreendemos ser uma espécie de investigação para um auto se conhecer antes de vestir plenamente a personagem. Eu trago também referência do professor Cassiano Sidoukilice, que é professor da Unicamp, nas artes cênicas para a teoria do teatro e da performance. Também na internet vocês encontram bastante informação sobre o professor. Ele tem aqui, por exemplo, eu trago dois livros dele que eu usei na minha pesquisa, Antônio Artaud, Teatro e Ritual, e ele tem esse aqui que eu usei muito na minha pesquisa, é muito especial esse livro para os aspectos abordados pela minha pesquisa. Então, esse livro, O Ator Performer e as Poéticas da Transformação de Si. Então, o professor, ele tem uma pesquisa, ele pesquisa relações entre teatro e performance, processos de treinamento e criação do artista, envolvendo práticas contemplativas e tradições orientais como o teatro Nō. Então, ele está voltado para essa pesquisa, para essa investigação do trabalho do ator sobre si mesmo. Por isso, eu trago ele para essa abordagem. Ele imprime muita clareza na escrita. Esse livro ele foi muito especial para mim, porque me ajudou a entender a minha própria pesquisa. Né? Ele é muito claro na escrita, ele tem uma capacidade de habilidade de formular frases e palavras que nos ajudam a entender o subjetivo, os aspectos invisíveis. Falar num estado psicofísico propício à criação significava abordar o ofício do ator numa perspectiva ampla, envolvendo a mobilização de um poder ser criativo, do homem que se realizaria no palco. Então, podemos compreender que o termo eu sou, na citação de Stanislavski, pode estar associado a um processo que acessa um estado psicofísico para ampliar o conhecimento de si mesmo como artista para desenvolver a atuação. Significa reconhecer em si mesmo os impulsos, as alavancas internas que te move para ação, para a criação cênica. O professor Quilice usa uma citação de Stanislavski para demonstrar isso. Continuando minhas observações posteriores sobre mim e os outros, compreendi, isto é, senti, que a criação é, acima de tudo, a plena concentração de toda a natureza espiritual e física. Abrange não só a visão e a audição, mas todos os cinco sentidos do homem. Abrange, ademais, o corpo, o pensamento, a mente, a vontade, o sentimento, a memória e a imaginação. Ele quer descobrir formas invisíveis que movem a alma de um ator. Quais são essas formas invisíveis que movem a alma de um ator? E o aspecto físico, estar com todos esses sentidos aflorados e todos esses aspectos sensibilizados, acordados, é estar em um estado criativo. Então, isso é o estudo sobre si mesmo. Na visão do professor Quilice, o estudo sobre si mesmo está para além do estado criativo. Citando inclusive e em especial Grotowski, para os desdobramentos dos estudos de Grotowski que vai chegar nos cantos, que nós vamos ver daqui a pouco.
Eu trago uma outra citação do professor Quilici. A arte do performer torna-se, ao invés disso, estado criativo, um veículo para algo maior, uma transformação profunda do sujeito, dos seus modos de perceber e agir. Nesta reviravolta, o trabalho do artista sobre si passa a ser o foco principal da pesquisa. Nesse estudo mais aprofundado do sujeito, do ser que é artista, chegamos no reconhecimento da inspiração, da relação alquímica da transmutação, do espiritual em Stanislavski. Esse reconhecimento ganha ênfase nos estudos de Mark Olsen, um outro pesquisador, encenador, que eu trago aqui também para referenciar. Mark Olsen é ator, professor e autor canadense. O livro dele é um livro que foi também muito utilizado por mim, é um livro que me chegou assim num momento maravilhoso, ele me deixou muito confortável, ele respondeu muitas minhas dúvidas. As Máscaras Mutáveis do Buda Dourado, ensaios sobre a dimensão espiritual da interpretação. Ele, inclusive, cita no livro que ele foi movido a escrever esse livro a partir de duas perguntas que eu vou relatar aqui. Primeiro, como pode um intérprete, no mundo atual, manter o desenvolvimento do seu poder de atuação e ainda evoluir espiritualmente? 2. Como é possível tornar o treinamento do ator parte integrante do desenvolvimento espiritual? Nesse livro, ele pesquisou vários encenadores, continuadores dos estudos de Stanislavski, mas foi em Stanislavski que ele encontrou um sentido espiritual, dimensões cósmicas e canalização de saberes no trabalho da interpretação. Ele faz uma forte defesa de Stanislavski, né, sobre os estudos pedagógicos do mestre Stanislavski, porque esses estudos foram sempre associados a um naturalismo seco e tipicamente não espiritual. E aí eu trago uma citação do Olsen. É a obra de Stanislavski, no entanto, que me parece ser a influência mais profunda no ator ocidental, particularmente em termos de aperfeiçoamento espiritual. É muito interessante que nesse livro, capítulo onde Olsen fala de Stanislavski, ele nomeia como o realista místico. Bem interessante. Nesse livro, então, Olsen diz que ele acredita que estamos em meio a uma volta do olhar aos impulsos espirituais que se encontram por trás de toda uma vida de trabalho de Stanislavski, que é esse o lugar que nós estamos falando aqui. Esse lugar mais subjetivo, mais sensível, mais sutil. Stanislavski foi muito além de um processo naturalista de interpretação. Nas suas palavras ainda, né, Stanislavski foi mais místico e espiritual do que se possa conceber. E é interessante também que ele traz nesse livro uma comparação, por meio de uma citação, de Gurdjieff. Ele fala de Gurdjieff. Gurdjieff também é um mestre russo, mas voltado para o trabalho de autoconhecimento. Olsen fala que as pesquisas de Stanislavski, voltadas para o estudo de si, é possível encontrar uma das ferramentas mais difundidas e usadas em quase todas as disciplinas espirituais. No caso, por exemplo, Gurdjieff, né? Que é a auto-observação. O autoestudo é o trabalho ou o caminho que leva ao autoconhecimento. O principal método de autoestudo é a auto-observação. Sem a correta auto-observação aplicada, um homem jamais entenderá a conexão e a correlação entre as várias funções de sua máquina, corpo. Jamais entenderá como e por que, em cada determinada ocasião, tudo acontece a ele. E aí, em seguida, ele coloca a citação de Stanislavski. Se você ao menos soubesse o quanto é importante o processo de autoestudo,
Então veja, de fato, Stanislavski estava familiarizado com os saberes orientais. E aí eu aproveito para trazer aqui nesse momento para vocês uma reflexão da professora Maria Thaís, professora em artes cênicas da Escola de Comunicação e Artes da USP. Ela é especializada no estudo de Meyerhold. Ela participou de um debate intitulado Poéticas da Encenação para Além dos Marcos Modernos, apresentado pelo YouTube, online, YouTube, no canal Conversas sobre Teatro e Sociedade da Universidade Federal de Minas Gerais. A professora Maria Thaís, ao falar sobre Stanislavski, diz que no início, ainda jovem, né, ao estudar a encenação do teatro russo e optar pelos estudos de Meyerhold, né, quando ela leu Stanislavski, traduzido pela leitura americana, apesar de bem fundamentado, diz ter adquirido uma certa recusa aos ensinamentos do mestre. Agora, inclusive, né, ou seja, nesse debate, ela então confessa seu equívoco sobre o entendimento do sistema Stanislavski. Então, ela vem refletindo sobre isso e nos esclarece o seguinte. Nas palavras dela, ela diz: o trabalho do ator sobre si mesmo está como um processo, em primeiro lugar, da experiência e, em segundo lugar, de encarnação. Experiência e carne. Aí ela resgata um termo de Stanislavski que é perigivânia, que significa literalmente atravessar a vida, como você adentra algo. Então, a imagem de Stanislavski tem a ver, nas palavras dela, com essa dimensão material e transcendental ao mesmo tempo. Mas a transcendência está na carne, é encarnado. Ressalta que, certamente, Stanislavski é... entre descobertas e debates com ensinadores da época, né, no Ocidente, tinha diálogos também com o Japão e Índia, sendo a Rússia um país de passagem nesse trânsito entre esses dois países. Né. Eu tenho uma citação de Stanislavski que traz exatamente essa constatação. Stanislavski diz: os yogis da Índia, que fazem milagres no campo do subconsciente e do superconsciente, podem dar-nos muitos conselhos práticos. Eles também se encaminham para o inconsciente através de meios preparatórios conscientes, do físico para o espiritual, do real para o irreal, do natural para o abstrato. Então, assim, constatando que Stanislavski tem um trabalho bastante aprofundado nesse lugar mais subjetivo, esses aspectos mais invisíveis, né, que é uma sabedoria oriental. E aí a gente pode então chegar nos aspectos de pesquisa do encenador Jerzy Grotowski, que também vocês podem encontrar muitas informações na internet. Ele tem um trabalho focado no preparo físico do ator e da atriz, principalmente na primeira fase dele, que ele vai para a preparação na exaustão física. E é um trabalho onde ele quer quebrar as tensões, os nós de tensões, as formatações carregadas nesse corpo, sedimentadas nesse corpo, ou o formato de modismo, ou de um corpo de academia, de um treinamento. Então ele quer quebrar com tudo isso que ele chama de via negativa, para que o ator e a atriz atinja a essência do seu próprio ser. Aí ele vai para um teatro que ele chama de parateatral, que já contém aspectos da performance, e chega no conceito então da arte como veículo. E ele já está em Pontedera, no Work Center of Jerzy Grotowski, onde o trabalho é desenvolvido como actions nos cantos, a partir de cantos caribenhos, por exemplo. E depois da morte de Grotowski, o estudo é continuado por Thomas Richard e Mário Biagini. A professora Tatiana Mota Lima, também pesquisadora dos estudos de Grotowski, ela diz o seguinte: Grotowski dizia que o conteúdo da arte como veículo
materializado nos cantos e nas ações das actions, era a verticalidade. Então, Tatiana Mota Lima traça uma relação deste conteúdo com energias densas e sutis de um corpo canal do atuante. Esse é um trabalho que também vai ser desenvolvido, uma pesquisa que vai ser desenvolvida também pelo professor Cassiano Sido Quilice. Ele tem um artigo que também fala sobre essa verticalização. Quilice, então, explica com a seguinte frase: a metáfora alquímica da transmutação dos estados grosseiros da matéria em estados sutis é assumida explicitamente como objetivo último da arte de atuar. Então veja, nós estamos falando desse sutil, desse invisível, né, que é o ato de atuar, que é estar conectado com essa energia criativa, né, que não pode romper. Né, como é que é esse estado de contínuo? Precisamos lembrar que a noção de arte espiritual, que estamos falando em Stanislavski, e depois desenvolvida por Grotowski, sempre foi negada para ambos, por alguns pesquisadores. E também os ensinadores e diretores Thomas Richard e Biagini evitam os termos espiritualidade e ou sagrado. E nós podemos entender que há uma preocupação em evitar a má interpretação destes termos, para que não vá para um caminho religioso. E é importante que isto fique claro. Não estamos falando de religião. Estamos falando de práticas corporais que atuam no campo de percepção e consciência de si mesmo, para seus estados sensíveis e criativos. E aí nós chegamos então num trabalho de pesquisa também, trazendo aqui a professora Nara Kaiserman, que é professora da Unirio, Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, e a pesquisa dela está centrada em ator como canal entre terra e cosmo, na intersecção entre teatro e espiritualidade. Então, a professora Nara Kaiserman, ela tem uma fala mais direta, né, nesses aspectos espirituais. Ela está bastante voltada às práticas contemplativas, ao estudo dos cantos de Grotowski. E essa ideia bastante clara da professora Nara Kaiserman, né, de ator como canal entre terra e cosmo. Eu vejo nas concepções de Grotowski, né, o seu conceito de a arte como veículo. Nesse sentido, somos todos atrizes e atores como veículo. Uma espécie de canalização da arte de atuar e cantar que ocorre por meio do atuante. Para mim, é estar em estado criativo. Isso é estar em estado criativo. Após um longo processo de estudo sobre si mesmo, você acessar esses estados sensíveis. O ator e a atriz que adquire, então, esse centramento, consciência de si, do outro e do todo, consciência ética, está pronto para colocar sua voz no palco. Esse é também o lugar do ator performer, porque o performer que adquire esse centramento, esse acesso à sua essência, ele então dá voz ao seu pensamento, à sua fala no palco. Ele cria a partir de si mesmo. Tenho desenvolvido agora esse trabalho para alguns grupos de teatro, alguns grupos de atores iniciantes, e é muito interessante como ele é eficaz no trabalho para o iniciante. Eu digo é necessário, porque o ator, quando ele está começando, ele está iniciando o estudo com o teatro, muitas vezes ele não tem ainda consciência do seu próprio corpo em cena. Ele não sabe caminhar em cena. Então ele precisa voltar-se a si mesmo, observar-se,
né? Ser dono do teu corpo, entender o teu, os processos do teu corpo. A gente está vivendo um momento muito acelerado, uma sociedade acelerada, e o ator ele está muito lá fora, no modismo, com uma formatação de um corpo de academia, de um corpo que não responde, de um corpo travado. Então, esse trabalho de várias dinâmicas, né? Não só. Eu tenho assim, eu coloco o corpo no estado criativo para depois entrar com técnicas teatrais. Então, esse corpo precisa estar perceptivo, né? Aberto para poder acessar as técnicas teatrais. E aí sim, ele vai então apreendendo, entendendo essa dinâmica do seu próprio corpo. E eu vou mostrar agora aqui um trechinho do vídeo que eu apliquei um pouco desse treinamento na companhia Triptal de Teatro, que é de direção do André Garoli, que é o projeto Travessia Brasil, é pelo Fomento de Teatro. Racionalidade, falar, vamos embora. E vai, assim foi. Nossa, muito do caralho. Eu quero dizer que, assim como eu trouxe conceitos, reflexões de encenadores e pesquisadores que tiveram seus estudos apoiados na sabedoria oriental, nas práticas contemplativas e meditativas, eu também desenvolvi meu mestrado apoiada, tendo como origem de estudo a meditação, no caso a meditação ativa de Osho. Eu pratiquei essa atividade por mais de um ano, todos os dias, às vezes 3 vezes por dia, com um mestre chamado Jocamal, que faleceu em 2015 e que esteve com Osho. Ele mesmo utilizou muito essa atividade nos seus trabalhos de preparação para atores. Contudo, hoje eu me descolo dessa origem de estudo, trazendo toda essa experiência, essa bagagem, essa experiência no corpo para um lugar, né, levando para o campo da atuação, né, para essa nova formatação que eu venho nomeando de corpo, voz e imaginação para o processo criativo e de preparo da atriz e do ator. Eu trago, então, para fechar, trago duas citações do Osho, que é muito especial e pertinente ao que nós acabamos de falar. A alma só aparece quando o artista desaparece pela fusão com a sua arte. Ele deixa de estar separado dela. Alguma força desconhecida a criou por meio dele. Ele sabe que foi possuído. Essa tem sido a experiência através das eras de todos os artistas realmente grandiosos, a sensação de ser possuído. Quanto maior o artista, mais clara se torna essa sensação. E uma outra citação que tem, que é pertinente também ao que nós estávamos falando sobre as reflexões da Nara Kaiserman, que é o ator canal, principalmente voltado para o canto. Teu corpo é tal e qual um bambu, oco por dentro. Tua pele, teus ossos, teu sangue fazem parte do bambu. Mas dentro há espaço, esvaziamento. Um bambu oco torna-se uma flauta e o divino começa a tocar por ela. Então são essas reflexões, deixo aí essas reflexões, esses pensamentos, para vocês pensarem, avaliarem. Espero que essa aula tenha sido importante e seja muito útil para muitos estudiosos, pesquisadores, estudantes de teatro, jovens. Para que a gente então possa aperfeiçoar cada vez mais o nosso trabalho no palco. Muito obrigada.